quase na hora. Vai mais para lá! E agora? Presentes pra se abrir e pra brincar. Vem para a festa na casa do urso, o Natal que todos vão lembrar. Cuidado com o incêndio, o queijo da festa tá passando o urso. Tá quase na hora! Não, não, meu nome não é Nora. Tá quase na hora! Será que alguém quer comer? A nossa festa é na casa do urso e nós esperamos por você. Família e amigos juntos tocam sinos por todo lugar. Pois nossa festa é na casa do urso e você também vai participar. Vem para a festa na casa do urso, o Natal que você sonhou e o que há de melhor aqui na casa do urso. Você, tchau!